Amanhã começa em Palmas, Tocantins, os primeiros Jogos Mundiais dos Povos Indígenas. A repórter Sumaia Vilela está em Palmas para acompanhar o evento e tem mais informações. Boa noite, Sumaia. Olá, boa noite, Aline. Boa noite a todos. Já está aqui tudo pronto para a realização do evento e quase todas as delegações já chegaram aqui. As equipes estrangeiras estão em alojamentos montados em escolas e alguns também em hotéis. Já as etnias brasileiras estão todas reunidas na Ocara, que é uma estrutura montada especialmente para o evento e baseada nas moradias tradicionais desses grupos. E hoje nós conversamos com o ministro do Esporte, que falou sobre a importância dos jogos e do próprio esporte para divulgar e o fortalecimento da cultura indígena. É importante utilizar o esporte como um grande indutor de desenvolvimento social, econômico, de inclusão social. Você vê, há hoje uma expectativa em Tocantins, aí em Palmas, de que se vai utilizar esse evento para disseminar as culturas indígenas brasileiras, mostrar o nosso artesanato, mostrar a nossa culinária indígena, mostrar os costumes. Tudo isso, para mim, é algo até maior do que um evento esportivo. É um grande avanço na valorização dessa cultura que é milenar e que todos nós, brasileiros, herdamos muito dessa cultura. Olha, 16 modalidades vão fazer parte dos Jogos Indígenas, mas elas são um pouco diferentes do que a gente conhece de outras competições, como as Olimpíadas. Os equipamentos usados, por exemplo, eles são diferentes do esporte de alto rendimento. A corrida é feita com os pés descalços e na canoagem, a embarcação tradicional dos povos indígenas é que são usadas. E a primeira modalidade dos Jogos começou antes mesmo da abertura oficial do evento, que é amanhã. Várias partidas de futebol feminino e masculino ocorreram hoje e eu acompanhei tudo de manhã. Nós montamos uma reportagem para você que está aí em casa sentir um pouco do clima aqui de Palmas. Quantas vezes você viu uma partida de futebol começar com um rito espiritual? Nos primeiros Jogos Mundiais dos Povos Indígenas, em Palmas, Tocantins, é assim. O esporte é mais que competição, é também expressão, confraternização. A cultura de cada povo está presente, mesmo que seja nos detalhes. O futebol foi a primeira modalidade dos Jogos a começar, mesmo antes da abertura oficial, que ocorre nesta sexta-feira. Etnias brasileiras e estrangeiras, tanto no masculino como no feminino, jogaram e torceram lado a lado. Não são só os homens que têm torcida e partida disputada, não, viu? O futebol feminino atraiu moradores e indígenas de várias etnias, apesar da alta temperatura de Palmas. Aqui está 34 graus, são 10 horas da manhã e a sensação térmica é ainda mais alta. Mas o espetáculo dentro de campo está fazendo o calor valer a pena. A autora dos dois gols feitos no primeiro tempo tem o nome de outra jogadora de futebol brasileira bem famosa, Marta. E pelo visto, ela está seguindo o mesmo caminho da Xará. Eu me sinto realizada, né? Porque esse evento está acontecendo aqui no nosso estado, né? Que é muito importante para os indígenas, né? Que os jogos, que ele é muito importante porque ele mostra a cultura dos povos indígenas, né? Além do futebol, outras 15 modalidades vão fazer parte dos Jogos Indígenas. As regras são um pouco diferentes de outras competições internacionais, como as Olimpíadas. Por exemplo, os equipamentos usados são diferentes do esporte de alto rendimento. Ao todo, participam povos indígenas de 23 países e mais 24 etnias brasileiras. Um dos conselheiros tribais do povo Xavante, de Mato Grosso, ensina o que que é nós achamos importante aqui para os jogos. é muito legal, muito bom e interagirmos com outras culturas, não só do Brasil, mas de outros países vizinhos também. Então, nós estamos avaliando bem no início agora. E acabou agora há pouco, aqui na Praça dos Girassóis, em Palmas, a cerimônia do fogo sagrado. Esse fogo, ele foi levado para a arena, onde vai ocorrer os Jogos Mundiais dos Povos Indígenas, para acender as tochas simbólicas do evento. Voltamos ao estúdio com você, Aline. Ok, Sumaia Vilela, ao vivo e direto de Palmas. Muito obrigada pelas informações e um bom trabalho para toda a equipe que está aí.